Jerusalém para Jericó. No meio do caminho foi espancado, foi deixado quase morto. Mas um sacerdote que estava passando é daquele homem, ele desviou. Levita se aproximava, vendo o homem caindo na estrada, para o outro lado passou. Mas um samaritano que ia de viagem, ali ele e aquele homem curou. Mas um samaritano que ia de viagem com o coração cheio de amor, pegou aquela vida, curou-lhe as feridas e aquele homem salvou. De Jerusalém para Jericó. No meio do caminho foi espancado, foi deixado quase morto. Mas um sacerdote que estava passando é daquele homem, ele desviou. Um levita se aproximava,